acho que dizer o outro depende, né? Tem hora que uma só, é preferível ser mais forte em alguma coisa.
Ok. Boa tarde a todos. Queria agradecer a presença física, virtual. Bom, a gente vai falar hoje aqui algumas formas de fazer modelagem desse mercado que é conhecido como mercado de criptomoedas. Okay? A ideia aí é tentar incorporar alguns fatos importantes desse mercado que são efetivamente diferentes aí de mercados tradicionais como mercado de ações e títulos. Okay? Primeira coisa importante, que eu acho que já é bastante evidente, esse mercado ele é bastante volátil, então a volatilidade diária ou intradiária é muito maior, 10 vezes maior do mercado de ações. Outra coisa que é importante aí é a variação de preço, além de ter uma volatilidade alta, ela é bastante em saltos, que é caracterizado por uma variação descontínua. E outra coisa que é bastante interessante aí, eu acho que é um tema relevante aí, é que normalmente o movimento de preço de moeda, criptomoeda, em geral está desligado de fundamento econômico ou coisa de finanças. Okay? Então acho que são três fatos utilizados importantes. Então nossa ideia aqui é fazer modelos econométricos para tentar incorporar essa estrutura, okay? Colocando aí formas paramétricas e não paramétricas aí para volatilidade, saltos e dependência não linear. Okay? A ideia aqui, eu vou dar um overview, na verdade são três artigos aí, tá, que é que o Pedro Chaim, que é a tese dele, parte da tese dele. Eu vou focar nos dois primeiros, o terceiro é um caso especial do segundo, mas aí, se der tempo, eu comento. Okay? Então, basicamente, já falar aí, o primeiro é tentar discutir essa questão se Bitcoin, que é a moeda virtual mais importante, apresenta uma bolha ou não. A gente vai tentar responder isso usando ferramentas da teoria de apressamento por não arbitragem, que eu acho que é interessante porque evita alguns problemas que a gente tem na literatura mais de economia para verificar essa questão. Okay? Depois a gente vai tentar dizer qual que é a relação entre vários mercados aí de criptomoedas. A gente vai pegar as criptomoedas mais importantes e ver como é a dinâmica aí de retorno e volatilidade para esse mercado aí, ok? E o terceiro é uma aplicação particular, que é olhar a estrutura de volatilidade e salto em retornos no mercado de Bitcoin, ok? Esse trabalho aí, tá, em grande parte, é o Pedro que fez, eu só estou aqui de apresentador, ok? É muito importante para apresentar, ok? Bom, vou começar do primeiro aí, vocês podem interromper à vontade, que dá para ajustar bastante tempo. A pergunta central aí, se o Bitcoin é uma bolha. Tá? E essa pergunta aí, apesar não é de interessante, não é fácil de responder, por quê? A gente fala, por exemplo, de avaliar se um ativo é uma bolha ou não, normalmente o que a gente faz, olha, será que o valor desse ativo está deslocado de fundamento? Por exemplo, eu posso pegar uma ação, olhar, fazer alguma forma de valuation, olhar o valor presente líquido e comparar com o valor de mercado. Se tiver sistematicamente um desvio muito grande, é uma evidência que tem uma bolha. O problema, quando a gente olha para o Bitcoin, qual é o valor disso daí? Qual é o fundamento para isso? Ele não paga dividendo, então uma fórmula normal de avaliação não faz muito sentido nesse contexto. Mas, ao mesmo tempo, ele é também um ativo financeiro, ele é negociado, ok? Então, eu não preciso que um ativo financeiro tenha dividendo para ele ter valor. O exemplo disso, mais importante, é uma taxa de câmbio, okay? Que não tem um dividendo direto. Mas é difícil avaliar isso usando métodos tradicionais de avaliação, ok? O que a gente vai fazer aqui é tentar usar ferramentas mais modernas aí, de avaliação de bolha, usando a teoria fundamental, que a gente fala teoria de apressamento de ativos, que é verificar se o processo estocástico aí do Bitcoin ele é um martingale, ou o que a gente chama um martingale local estrito. Okay?
Essa condição é uma condição que é interessante porque ela é verificável, tá? Se o processo de preço é compatível com esse processo que é chamado de martingale estrito, isso é uma condição para a existência de bolha. Okay? Então, a ideia aí, tá, é verificar essa questão usando esse método, que contorna os problemas habituais aí da literatura de economia. Okay? E é interessante por quê? Aplicar nesse contexto, porque a característica fundamental, uma coisa verificável de um martingale local estrito aqui, a volatilidade cresce mais rápido do que o nível do processo. Okay? É uma coisa verificável. E a gente vai ver quais são as dificuldades técnicas aí para fazer isso. Okay? Oi. Não necessariamente tem que ser a moeda... na verdade, você não precisa ter vida finita. Okay? Na verdade, o martingale... Tem três casos aí. Um dos casos é quando tem vida finita, mas não é necessário que tenha. Não, esse é o caso particular. Sim, vou definir tudo. Na verdade, aí a questão fundamental é definir o que a gente chama dos tempos de parada, que aí é a questão de avaliação, aonde que eu estou olhando. Okay? Então, a ideia que, fundamental aí, que é um martingale local estrito, se em algum momento a gente, ele vai reverter para algum valor de equilíbrio, ou de não arbitragem. Okay? Ele pode estar, nesse momento aqui, localmente compatível com o martingale, mas existe a esperança que ele vai reverter, que é a ideia de uma bolha. E a bolha é uma coisa que está descolada, mas a gente acredita que o momento reverte. Okay? A gente vai caracterizar isso daí. A gente vai usar dois métodos para verificar essa hipótese, um que é não paramétrico, okay? E um método paramétrico. Okay? Na verdade, tem uma motivação de fazer os dois. E a gente vai usar um resultado bem interessante aí, que também conecta com a questão da alta volatilidade, que é verificar a presença de bolha, olhando para o espaço paramétrico em um tipo particular de modelo de volatilidade estocástica, que é o modelo aí de Anderson e Pinterberg. Okay? Nesse aí, estimando esse modelo, a gente tem condições para verificar a presença de um martingale local estrito. Nosso resultado aí, que a gente vai... Resumindo a história, que tanto na parte não paramétrica quanto paramétrico, as duas suportam a existência de uma bolha. Okay? A não paramétrica é mais difícil porque tudo que é não paramétrico é mais complicado ter poder para rejeitar uma hipótese desse tipo aí. Okay? Bom, eu não vou falar muito o que é uma criptomoeda. Okay? Vocês podem se referir ao trabalho seminal aí do Jefferson, que já discutiu, já apresentou isso aqui para todo mundo. Mas a ideia, rapidamente, aí, que criptomoeda é algum tipo de mecanismo aí de preço que é formulado por alguma estrutura de algoritmo. Okay? O mais importante, que é o Bitcoin, que é a ideia aí que a gente tem, né, alguma forma de verificação de preço. Então, a ideia é que você vai receber, pode ganhar algum Bitcoin, se você ajuda a suportar o mecanismo de transações. Mas não é a única forma de fazer, tá, moeda virtual. Okay? Bom, eu acho que tem uma discussão bem geral aí, e é mais evidente agora que aparente o preço do Bitcoin está caindo, que aquela alta de preço que a gente viu nos anos anteriores era relacionado com a presença de uma bolha. E uma bolha é uma coisa que eu acredito que vai continuar valorizando sem ter algum fundamento muito claro. Okay? Obviamente, você pode enganar as pessoas, achar que, olha, vai continuar valorizando porque tem isso, mas, em geral, quando a maioria das pessoas sabem que estão numa bolha, o que eles estão apostando é o tempo que a bolha vai estourar. Então, eu acho que eu vou entrar e sair da bolha antes de estourar. Okay?
Mas a ideia aí é que uma bolha é um ativo que o preço está muito descolado, normalmente acima do valor tradicional. Okay? Normalmente, métodos tradicionais, no fundo, você tem que fazer algum método para fazer, achar o valor fundamental, fazer um valuation e comparar com o preço esperado, o preço de mercado. Nesse caso aí, que você deveria olhar, olhar a expectativa neutra ao risco, descontar aí prêmio de risco e todo tipo de custo de transação e ver se vale a pena ou não. Qual que é o problema aí? Se eu perguntar qual é o preço justo da moeda virtual, é difícil definir. Mas mesmo assim, se eu perguntar qual é o verdadeiro valor da Petrobras, isso também não é observado. A gente tem que fazer um cálculo, tem que fazer uma avaliação. Então, isso é mais geral. Okay? Então, a gente tem o valor fundamental não é observado. Se fosse, era fácil de avaliar. Okay? Bom, para responder isso daí, a gente vai usar uma literatura de bolhas que já é relativamente antiga e muito interessante, que é uma série de trabalhos aí. Os mais recentes aí são do Jerry e uma série de coautores. Okay? Então, a ideia é verificar a presença de bolha olhando para uma propriedade. Okay? E essa propriedade aí é o que a gente chama de um martingale local estrito. Tá? A teoria de apressamento por não arbitragem diz que um preço aí não tem arbitragem, ou, nesse caso, não tem bolha, se a evolução do preço na medida neutra ao risco ela é um martingale. Um martingale, de forma simples, é um processo que a melhor previsão de preço em qualquer momento do futuro é o valor de hoje. Okay? Do que a bolha é diferente disso? Quando a gente olha para uma bolha e eu compro ela hoje, eu estou esperando que o valor futuro seja maior. Okay? Ou pelo menos maior até o momento que eu acho que vale a pena formular. Então essa é a grande diferença. Tá? Bom, aí como é que a gente ia fazer? Eu já comentei. A ideia aí de bolha, que a gente vai só definir rapidinho a parte da estrutura, a gente vai pensar aí que tem um ativo arriscado, que é o ativo que eu estou modelando. Aqui, na verdade, uma conta aí de mercado, que basicamente eu posso pensar como custo de financiamento da carteira. Okay? Vou definir um espaço de probabilidade, uma filtração. Okay? Aqui eu vou definir esse B de T aí. Tá? Você pode pensar como custo de financiamento do meu ativo. Okay? Que evolui aí acumulando a rentabilidade diária aí de um ativo livre de risco. Okay? O teorema mais fundamental que a gente tem, que é chamado aí de No Free Lunch with Vanishing Risk, que é a versão mais completa do teorema de não arbitragem, diz que existe uma medida que a gente chama que é a medida neutra ao risco, tal que na hora que eu pego o preço descontado pelo custo de financiamento, que é B de T, e mudo para a medida neutra ao risco, isso tem que ser um martingale local na medida Q. Okay? A diferença do martingale local é que o martingale local, a gente define o que a gente chama de sequência de tempos de parada, que é onde eu posso, por exemplo, exercer, comprar ou vender. Okay? Esse é o teorema aí, conhecido como teorema fundamental do apreciamento de ativos, que nessa forma aí é um resultado muito importante do Delbar e Schachemeyer. Como eu falei, um martingale local é um processo aí que está bem definido em termos de probabilidade, ele é adaptado, okay? Onde existe uma sequência aí de tempos de parada, que é sequência de pontos que eu posso tomar alguma atitude, tomar uma decisão, onde nessa sequência aí, que eu observo esse processo, ele é um martingale, ok? Então eu posso pensar, por exemplo, em tempo finito que, tá, olhando para um ativo que não paga dividendo, okay, ele tem que obedecer essa condição, okay, de estar bem ser o valor de liquidação do ativo ser um martingale local, ok? Bom, a nossa definição de bolha é bem simples, é a diferença entre o preço fundamental, de alguma forma, que seria o preço martingale na medida neutra ao risco. Okay? Então a gente vai dizer aí, tá, que existe uma bolha, okay? Tá, B de T, que é essa diferença entre o valor fundamental e o valor observado, okay? Tá, se ocorrer essa diferença aí for
ter probabilidade, for maior que zero com probabilidade positiva. Okay? Tá. A definição para a gente de um martingale local estrito, que é, vou colocar a coisa mais técnica depois, basicamente a ideia é que é um processo de preço que eu acredito que a esperança dele é menor do que é hoje. Ou seja, tem um valor, mas eu acho que em algum momento no futuro, que eu não sei exatamente qual é, ele vai decrescer, ele vai reverter para algum valor, que normalmente a gente espera que seja o valor aí de o valor livre de arbitragem, o valor livre de bolha. Okay? Bom, a ideia aí, como é que a gente faz para verificar? Okay? A gente pode pensar aí uma equação diferencial estocástica da forma mais geral. Então, dS de T aí, a evolução contínua como um processo, uma parte determinística em de S dT, dT, que você pode pensar, por exemplo, como a evolução do retorno em termos aí do custo de financiamento da carteira, taxa livre de risco e prêmio de risco, mais uma parte aí que é uma volatilidade que depende aí de um certo movimento browniano DWS, DWTS, ok? Isso é genérico, tá? Não é nenhum modelo particular, ok? A ideia aí do teorema aí de não arbitragem diz que, tá? Existe uma medida chamada medida martingale local que o processo reduz o quê? A equação 6. O que, que sumiu aí? Basicamente o termo que some é o quê? É a parte determinística, ok? Então, a variação de preço na medida martingale equivalente à variação de preço esperada é zero. E isso é importante porque, se eu enxergo uma variação determinística, vai crescer, o que, que eu faço? Compro hoje e vendo no futuro. Okay? Se é livre de arbitragem, não faz sentido fazer isso, porque eu não tenho movimento para cima ou para baixo para apostar. Okay? Uma coisa interessante aí, que é uma violação da condição ser um martingale local, que é verificável, é essa equação 7, que é fundamental para a gente. Se eu tiver, se eu acumular aqui o nível da série e a função de volatilidade, hein, essa razão aqui, integrar, se essa quantidade aqui indo de um certo tal até infinito for finita, isso é equivalente a um martingale local estrito e é equivalente à existência de uma bolha. Um processo que é um martingale local apenas, essa coisa aqui tem que fazer o quê? Tem que explodir, tem que ir para infinito, ok? É uma condição mais técnica, Jefferson. Não, nesse caso não. A condição é técnica, definição do que é um martingale local. Okay? Então, basicamente aqui, essa é uma condição verificável para a existência ou não de uma bolha. Qual é o problema? A gente não observa, a gente não conhece o processo verdadeiro de preço, nem o processo verdadeiro de volatilidade. Ok? Pense o seguinte, a ideia é o que é a mais fácil, um random walk. Okay? O random walk você não consegue prever a direção de preço, para cima ou para baixo. E ele é não estacionário, então ele vai explodir. Okay? Se ele é um martingale local estrito, em algum momento o que vai acontecer? Ele tem uma direção de reversão. Então a volatilidade dele, esse movimento vai estar dominado pela volatilidade. Okay? Obviamente é uma condição mais técnica do que intuitiva, mas tem uma... Bom, a questão é, como é que a gente pode verificar essa condição aqui, ok?
Uma coisa que é mais antiga e, na verdade, não foi pensado como questão de bolha, okay, era o que a gente chama condições de explosão em modelos de volatilidade estocástica em tempo contínuo, que é uma questão técnica. Okay? Então, a ideia é quando que modelos de volatilidade estocástica, que são muito importantes em apressamento, tá, tão bem definidos. Okay? Então, tinha esse artigo antigo, mais antigo, né, não é tão antigo, do Anderson Pinterbag, que ele achava algumas condições que esse processo não estava bem definido. Que ele iria gerar um martingale local estrito, ou seja, não seria um modelo compatível com a ideia de não arbitragem. Okay? O interessante é que isso foi recuperado como uma forma de, olhando para a literatura aí de bolha, que é do Protter e Jarrell, que isso é equivalente à presença de uma bolha. Okay? Então, olhando esse modelo aqui, que é um modelo bem geral, que é uma versão generalizada do modelo de Heston, que é um modelo extremamente importante de apressamento de derivativos, a gente pode verificar, tem uma hipótese testável aí para a presença de uma bolha. Okay? E aí o que acontece? Olhando esse modelo aqui, se há uma coisa importante, esse modelo aqui, eu tenho uma equação diferencial para o nível e tenho uma equação diferencial estocástica para a volatilidade. Então, é um modelo de volatilidade estocástica em tempo contínuo. Uma coisa importante desse modelo é que ou a inovação do nível e a inovação da variância têm que ser correlacionadas para funcionar o nosso modelo. Então, a ideia é que, se a correlação entre nível e volatilidade for menor ou igual a zero, é um martingale verdadeiro, não é estrito. Se a correlação é positiva, e um parâmetro P ali, que é um parâmetro, para ser rápido aqui, que é um parâmetro de formato aqui, que diz como a função de volatilidade está entrando no nível, for menor que 1,5 ou maior que 3,5, também é um martingale verdadeiro. Se a correlação é positiva e esse parâmetro P está entre 1,5 e 3,5, então é um martingale local estrito, ou seja, tem presença de bolha. Quando P é 3,5, que é o limite do espaço paramétrico, tem uma condição adicional, que é o Rho está limitado nesse intervalo aqui. Okay? Aí também tem uma outra condição aí no Rho. Tá? A prova aí está no artigo do Anderson Pinterbag. Okay? Bom, como é que a gente verifica? A gente vai usar a série, uma série bem longa, okay, de Bitcoin, começa de 2012 até junho de 2018. Vem desse site aí, blockchain.info, e aqui é a série de retornos. Okay? Quando a gente olha, por exemplo, esse período aqui, qual que seria uma evidência visual de uma bolha é, tá, não com muito cuidado, que tem uma tendência geral de crescimento, e aqui ela cresce muito rápido, mas depois dá uma bela desabada aí. Okay? Bom, a gente verificou aí, essa condição é uma condição testável. Como é que a gente poderia verificar? Oi? Sim. Pode ser, porque quando você trabalha com dados de alta frequência, os estimadores aí, tanto paramétricos quanto não paramétricos, têm que ser corrigidos para ruído de microestrutura. Então, deveria adaptar aí minha tecnologia para isso. Sempre é relevante, mesmo mercado de alta liquidez. Aqui é mais complicado. No fundo, tem um problema aí, no fundo, como é que você... Esse mercado, ele está evoluindo, não tem uma bolsa para ele. Né? Não, então, você dá para fazer em alta frequência. Okay? Em termos práticos para a gente, na hora de estimar o modelo paramétrico, computacionalmente fica mais complicado. Tá? Mas eu teria que... Tem bastante coisa. Mas é uma questão importante.
É que no mercado diário é mais complicado, intradiário tem que tomar mais cuidado. Okay? Se for um martingal verdadeiro, não deveria afetar, né? Se é um martingal verdadeiro, não deveria, né? Mas é uma questão interessante essa, não sei responder com... Bom, o que a gente vai fazer aqui é usar basicamente o S de T observado. Eu preciso do que aqui? De um estimador para essa quantidade que é chamado de função de difusão, ok? A gente vai usar um estimador bastante tradicional na literatura e não paramétrica para processo de fusão, que é, tá, esse estimador aqui, que é conhecido como estimador de Florin-Mirou, ok? Aqui, pensa que eu estou usando a variação quadrática do processo, que é uma medida de volatilidade, ok? Aqui eu tenho uma função de kernel, que é uma função de ponderação, que me diz como construir um estimador, não dá para entrar em detalhes aí, mas é extremamente importante. E esse cara aqui é um parâmetro de janela que me diz como eu construo a volatilidade em cada ponto do preço, como uma, digamos, uma média local dos valores em volta. Okay? Aqui a gente estima usando um kernel gaussiano, e validação cruzada do tipo Kullback-Leibler, aí, que é uma técnica tradicional. Tá? Bom, aqui é a função de variância, e nota que aqui é a função de variância em função, é a variância em função de cada preço. Okay? Quando a gente olha aqui a função de variância, ela cresce muito rápido, mas tem o quê? Aqui tem um intervalo de confiança, mas ela tem um comportamento o quê? Oscilante. Ok? Isso pode ser gerado pela natureza de preço ou também pelo estimador, porque quando a gente tem estimadores não paramétricos para difusão, às vezes a regra ótima não funciona. Tá? Mas o mais importante aí, quando a gente olha aquela função de variância em termo, a razão entre o S e o V, o que a gente percebe é o quê? No espaço aqui de preços pequenos, ela está explodindo, mas depois o quê? Ela está indo para uma coisa pequena, ok? Se a gente, obviamente aqui tem um problema, que eu deveria testar essa condição com o preço indo o quê? Para infinito, que não é observável, ok? O que o Jarrow faz e a galera dele é extrapolar isso usando algumas séries de métodos aí, ok? Mas para a gente é uma evidência... Até que interessante que a condição de validade de um martingal local estrito está valendo aqui. Por quê? Aparentemente, essa coisa, quando vai para o infinito, está indo para zero, que é uma condição que de convergência de séries, aí, se a gente pensar. Então, a gente tem uma evidência aqui inicial que é compatível com o processo de bolha. Mas, ainda assim, tem esse comportamento que é meio complicado de... caracterizar, e outro problema é que a gente não está olhando para a projeção até o infinito, ok? Mas o AT não existe em tempo contínuo, então ele não serve para esse processo. É, mas a questão é a razão entre preço e variância. Né? Então não basta olhar para a variância. Okay? Bom, vamos fazer a coisa paramétrica aqui, para responder que é adequada. Então a gente vai voltar para o modelo lá que a gente viu, opa, do Andersen e Peter Bagge, que é um modelo, basicamente uma generalização do modelo de Heston. Vamos estimar esse cara. Bom, qual a dificuldade? Quando você vai na literatura de... finanças, as pessoas não estimam esse modelo. As pessoas calibram esse modelo fazendo o quê? Basicamente, eu olho para preço de opções, isso aqui me dá... Eu tenho fórmulas para precificar derivativos, e o que eu faço é tentar achar os parâmetros de forma o quê? Que o parâmetro reproduza o preço de mercado derivativo. Então, eu calibro. Ok?
Bom, qual a dificuldade de fazer isso daqui? A gente não tem mercado de derivativo para Bitcoin. Então vamos estimar. O problema aqui, se a gente olhar, esse modelo aqui é um modelo em tempo contínuo, é um modelo que tem variável latente e adicionalmente tem uma estrutura que é bastante não linear aqui. Então não dá para estimar isso aqui com métodos tradicionais, sei lá, filtro de Kalman e coisa do tipo. Bom, o que a gente faz aqui, tá? A gente, devido à presença aí da variável latente, na não linearidade, o que a gente vai fazer? Vai estimar isso, que já é uma contribuição do artigo, criar um estimador para esse modelo aí, um estimador bayesiano baseado aqui, o que a gente chama de Monte Carlo Hamiltoniano, ok? Que é uma ferramenta bastante poderosa para estimar modelos com variável latente e, adicionalmente, tem propriedades aí muito boas de convergência em termos de estimação, de aproximação da distribuição posterior. Ok? Funciona muito bem. Bom, uma dificuldade aqui, que na verdade, nessa forma que está aqui, esse modelo é muito difícil de identificar, porque esse parâmetro lambda aqui, que é um parâmetro de escala, se eu mudar ele, eu consigo ajustar o modelo ajustando esse parâmetro aqui. Então, não é exatamente identificado. O que a gente faz aqui é assumir que o lambda é igual a 1, continua valendo o modelo, tá? A gente não está violando nenhuma condição, ok? Só teria um caso aí quando P é igual a 3 meios, ok? Então, a gente vai estimar o modelo impondo essa restrição, que na verdade não perde nada, ok? Tem um artigo que faz isso, que tem uma ideia parecida com o que a gente faz aqui, tá? Então eles fazem basicamente a mesma ideia, só que eles usam um algoritmo mais simples de estimação, ok? Bom, então a gente estima esse modelo aqui, uma cadeia bem longa. Aqui é a distribuição. Aqui a gente estima. Aqui é a variação nela. Isso. Okay? Variação do log do preço aqui, ok? Na forma que a gente coloca. Okay? Aqui a distribuição dos parâmetros. O que é importante? Se a gente olhar primeiro, a condição aí de bolha, eu preciso que o parâmetro Rho seja positivo. Tá? Aqui tem uma evidência um pouco complicada, por quê? A distribuição posterior, ela é bem. Ela não é muito concentrada, então, quando a gente olha aqui, tem uma região que contém o zero. Mas ainda assim, quando a gente olha a posterior, que vai estar ali, tem uma região com probabilidade bastante grande que, tá? Lembrando que isso é inferência bayesiana, eu posso falar isso, que o parâmetro esteja numa região de positividade. Adicionalmente, quando a gente olha para o parâmetro de formato P, ele está integralmente na região de bolha. Ok? Então a ideia aqui é que existe uma probabilidade bastante razoável de ter uma bolha aí no processo de preço do Bitcoin, ok? Então, no fundo é a região que estaria, essa região aqui seria compatível com a presença de uma bolha, já que aqui está sempre valendo, ok? Bom, ok, só resumindo que esse modelo indica a presença de bolha. Um ponto adicional é: será que esse modelo ajusta bem a série de Bitcoin? Aqui a gente coloca uma medida aqui de retorno absoluto como proxy de volatilidade. Então aqui é a linha vermelha e aqui a linha preta é a volatilidade ajustada pelo meu modelo, okay? Que é um ajuste bastante bom aí, tá, da série observada. Então meu modelo está, além de ser dar suporte à evidência de bolha, ele é um bom ajuste para os dados, okay? Então, que é uma contribuição já interessante, ok? Então, concluindo aí esse primeiro artigo, tá? A pergunta era: será que o Bitcoin tem uma bolha? Pelos métodos que a gente usou aqui, tá? O resultado, a gente pode responder essa pergunta: olha, tem uma grande chance aí que a série de Bitcoin seja compatível com uma bolha. Okay? E a grande vantagem aqui, a gente consegue responder essa pergunta sem depender de coisas que não são observáveis, como o preço verdadeiro do ativo.
Bom. Mas a gente não tem todo o período de tempo, né, James? Talvez dê. O problema é que, na verdade, para estimar esse modelo, realmente que é feito, eu preciso de opções, e eu preciso de opções líquidas. Eu não sei exatamente qual que é a estrutura de maturidade de strikes. Né? Eu acho que é bem mais recente. E, além disso, não é exatamente um estimador, né? Calibrar. Okay? Então, quando eu não posso fazer um teste de hipótese. Ou não, o que a gente fez é estimador. Mas, além, pense o seguinte, suponha que eu faça daquela forma. Eu vou obter um parâmetro ali, digamos um Rho e um P. O problema é que eu não vou saber qual que é a distribuição daquilo, Jeff. Aquilo não é... Não está bem definido como estimador, né? Ok? Que é a prática usual de mercado. Mas o cara de mercado, ele quer apressar derivativo. Ele não quer saber de econometria. Bom, a segunda pergunta que a gente quer fazer, que eu acho que é bem interessante, é: será qual que é a dinâmica conjunta do mercado de criptomoedas? Ok? Por quê? Essa pergunta é interessante. Quando a gente olha o cara que investe em criptomoeda, normalmente ele não vai investir só em uma única criptomoeda. Por quê? Primeiro, quando a gente olha a variação de preço aí de cada criptomoeda, ela é muito grande. Okay? Então, se eu apostar todo o meu dinheiro em uma única criptomoeda, eu posso ficar bastante triste. Okay? Que é o que está acontecendo com as pessoas hoje. Então, seria legal tentar diversificar, tá, a minha carteira. Okay? A questão é, será que se eu investir nessas moedas, efetivamente eu estou diversificando ou não? Okay? É essa pergunta que a gente quer responder. A outra pergunta que está implícita nesse modelo aí, e no terceiro modelo, é como é que eu meço e gerencio o risco de mercado, tá, para esses ativos? Tanto para o ativo individual, quanto se eu fosse montar uma carteira. Okay? E por que isso é importante? Que, né, a questão que a gente comentou é que, em geral, criptomoedas têm um comportamento de volatilidade muito alta e variações muito abruptas de preços. Okay? E isso é uma dificuldade muito grande quando a gente pensa em alocação de carteira e gerenciamento de risco. Tá? Bom, vamos pensar em como fazer. Ok? A ideia, outro problema que é importante aqui, é quando a gente olha o mercado de criptomoeda, e a gente vê, por exemplo, a queda que a gente está tendo recente, não só no Bitcoin, será que tem algum mecanismo econômico que está fazendo isso variar? No princípio, não. Okay? É difícil...
Aí parou de funcionar esse aqui. Usa esse. Tá bom. Ok. Bom, qual que é a dinâmica agora do retorno? Ok? A ideia aqui que a gente vai dizer que esse EI de T aqui, que é a inovação no retorno da série, no modelo de volatilidade estocástica tradicional, ele tem o quê? É uma normal 0,1. Tá? O que a gente faz aqui é assumir que existe um certo processo aqui, esse gama I de T, que também é um processo de salto. Mas aqui a natureza é diferente porque também tem um processo que chama um delta Tm, que é um processo Bernoulli, que é uma variável que assume valor 0 e 1. Quando isso aqui é igual a 0, o que acontece? Eu sorteio aqui um certo valor de uma normal padrão como inovação, e a minha série tem uma dinâmica que independe do resto do mercado. Mas quando eu assumo aqui que o sorteio foi da Bernoulli aqui na média foi igual a 1, quer dizer o quê? Que agora existe um componente de retorno aqui que é comum entre ativos. Então quer dizer que na hora que eu for a inovação no, na média do meu ativo, vai ter uma média aqui, gama I de T, que depende, que você pode pensar, está correlacionado entre ativos, que você pode pensar que é um evento que afetou todos os mercados. Obviamente que o retorno não é exatamente isso, estou só sorteando em termos da média. Ok? Então esse cara aqui me está dizendo quando tem algum tipo de evento que afeta conjuntamente toda a estrutura de retorno na média. Tá? E obviamente aqui, tá, quando tem uma exposição que depende, que varia entre cada ativo aí. Ok? Eu também posso ter um ativo que é independente de todo o mercado. Ok? Nesse modelo aqui é um modelo fatorial. A covariância condicional entre ativos só depende do... Como isso aqui é específico e só tem correlação na média e não tem persistência, a estrutura de covariância só depende da exposição conjunta ao fator de volatilidade global. Ok? O modelo é complicado, efetivamente é complicado, mas a ideia é, esse modelo captura salto na variância, captura salto na média, okay? Permite uma dinâmica autônoma na volatilidade para cada ativo, okay? E captura aqueles fatos estilizados do mercado de criptomoeda que a gente comentou, que é o quê? Presença de salto, volatilidade variante no tempo, okay? E eventos correlacionados. Bom, qual é o banco de dados aí? Okay? Essa tabela aqui tem as principais criptomoedas, tá? Ali, esse é o valor de mercado na data aí que a gente fez a análise. Okay? Aqui é a porcentagem de cada moeda no total de mercado. Okay? Então aí a gente olhou para todas as moedas virtuais, e aí hoje a gente tem uma coleção enorme de moedas virtuais, que tem o quê? Que na época tinha um valor de mercado acima de US$1 bilhão. Ok? Bom, como eu vou estimar um modelo de séries temporais, eu também preciso do quê? Que tem essas séries, tem um histórico, não precisa ser muito longo, mas tem um histórico. Então o que a gente fez aqui foi pegar das maiores moedas, as que tinham pelo menos 2 anos de transações. Ok? Aquele percentual ali é dentro desse conjunto. Isso. Ok? Mas tem mais moedas aí, que a tabela não coube. São 27, né? Uma coisa assim, né? No mercado. Okay? Mas basicamente a ideia foi pegar aqui quais são as mais importantes e que tem algum histórico, porque também não dá para fazer milagre. Okay? 2016. Ok? Está aqui, né? Está lá no... Vai de... Como é que tá? Tem algum... Mas eu não sei se tinha liquidez. Como é que... Passou em março de 2016. É, alguma coisa assim, 2016 a... Bom,
Então, foi essa daqui que a gente está usando aqui, as que estão marcadas aqui em negrito, ok? De forma geral, é uma coisa... Tá? Então, a gente não está pegando, por exemplo, algumas são mais novas, essas coisas de... Que a gente vai usar. Isso, ok? Se a gente fosse refazer agora, já daria para aumentar um pouquinho a base. Okay? Então, no final, a gente vai trabalhar o modelo multivariado aqui, são... essas 9 moedas aí, ok? Lembrando que... Oi? Não ajuda e não... Bom, o modelo permite que ela seja totalmente diferente, né? Ok? Não. Ok, não... Esse modelo aqui, na verdade, ele é interessante porque quanto mais ativos eu tiver, melhor para estimar o componente global. Okay? Então, o modelo multivariado de volatilidade, em geral, é uma coisa difícil de estimar. Para a gente, é melhor quanto mais ativos eu tenho. Okay? Bom, só indo para o resultado aqui. Então, aqui, esse seria o componente aqui, só um detalhe, está negativo, mas é a log variância. Então, esse seria o nível, aquele mid T, que é o padrão global, o componente comum de variância entre mercados. Então, nota que tem um período aqui que isso aqui varia basicamente pouco. Tá? Isso aqui é a média posterior da estimação. Eu não comentei, esse modelo aqui, ele é estimado por... de forma bayesiana, por um algoritmo aí de MC-MC modificado. Tá? Não dá para fazer por hamiltoniano, porque tem componentes aqui que são discretos, e aí fica bem mais complicado. Okay? Mas dá para estimar. Tá? Então aqui é a média posterior da volatilidade. Então o que a gente percebe? Que tem um primeiro período aqui, tem um salto grande no nível de volatilidade, depois salta de novo. Salta de novo. Então, aqui é um período de alta volatilidade global. Depois isso cai um período mais recente, depois explode de novo, e agora tá, isso está para um nível de média de volatilidade bastante baixa. Você okay? Não consegue associar isso a algum evento econômico, né? A questão é, a gente tentou bastante. O problema é que é muito difícil identificar. Então, o que a gente... Está lá no começo, que é a desconexão com eventos. Então, parece que muito isso aqui, muita gente fica interessado, depois a gente vai motivar essa explicação. Nesse mercado, a volatilidade aumenta bastante. As pessoas perdem o interesse por algum motivo, a volatilidade cai. Não pega. Pega ou não, Pedro? Pedro fez a datação aí. Tem aqui, né? Aqui, né? Tem. É um índice, né? Mas o número de consultas é isso.
mas assim, é difícil de pegar alguns eventos, datar os eventos. Então, aparentemente, o que é mais importante aí é o próprio interesse pela moeda. Mas mesmo quando você tem ameaças aí, a regulamentação, é difícil de datar exatamente qual que é o evento, né? Sim. Claro. É, então, mas exatamente, né? Não tem isso, então. Não tem. Talvez não seja esperado conseguir datar, né? Não, mas tem, sei lá, suponho o governo americano fala que é crime transacionar com moeda virtual. Não, tudo bem. Alguns eventos teriam. Né? Poderiam explicar, né? Tem desses eventos na moto, né? É. Ok? Bom, então aqui é. Os eventos de alta variabilidade, o nível global de variância. Okay? Aqui é, não dá para ver muito bem, essa é a probabilidade estimada de salto em cada período. Tá? Então, basicamente, aqui, esses saltos aqui têm alta probabilidade. Tá? Ok? Só fazer mais uma. Se não tem esse fundamento tão claro, aquelas coisas de comportamento de manada, que tem a ver com microestrutura, não só seria uma boa ferramenta, de algum modo, ou não? Porque ele é como se eu não tivesse muita informação e eu sigo os outros, né? É, aqui a gente não está fazendo modelo estrutural, né? Mas está relacionado, né? A gente vai achar uma evidência para isso no final, mas não. Mas você vai conseguir projetar a variância? Daria para o vegetal. O problema é que aqui, eu teria que aqui a projeção, por exemplo, da variância, eu teria que assumir que não tem mais salto, né? Que o salto aqui é independente. Então, o negócio é o salto. É, mas assim, é muito difícil de datar salto, né? Que a gente espera que saltos sejam não correlacionados. Né? Então, o que é mais útil é identificar que houve salto e você, vamos dizer, datar saltos de componente transitório. Okay? A gente começou a trabalhar no modelo de salto dependente. Okay? O problema é que salto dependente é muito mais difícil de estimar. E, efetivamente, a gente conseguia algum resultado de salto dependente, mas ainda era muito ruidoso a persistência, então é difícil de estimar. Okay? Na literatura tem poucos modelos com salto dependente, porque é muito difícil de capturar isso nos dados. Okay? Mas a gente tentou fazer, é que econometricamente aí você tem que criar mais dois processos auxiliares aí, que é meio complicado. Okay? Esse parâmetro aqui é a probabilidade não condicional de saltos, okay, para a variância. Então aqui a gente nota que se eu olhar, por exemplo, a moda, está próximo de 1 ou 2% do tempo, teria saltos na variância. Okay? Aqui uma datação dos maiores saltos que a gente teve, tá, nesses períodos aí. E como o Pedro comentou, é bem difícil datar exatamente eventos específicos para esses casos particulares. Okay? Esse é o parâmetro, esses parâmetros aqui são a exposição de cada ativo ao componente comum. Em geral, a exposição é bastante alta, okay? Tem ativos aqui que são exposição maior que 1, tem uns caras que são, tá, exposição um pouquinho menor, mas em geral todos os ativos estão expostos ao componente comum. Aqui, só para mostrar o ajuste do modelo, então aqui tem, cada série aqui é a sigla de cada ativo, aqui é a série de retorno que a gente observada, e aqui é a proxy comum de retorno absoluto e a volatilidade recuperada pelo modelo. Okay? Tá. Em geral, dá para ver que o modelo ajusta bem o padrão de volatilidade. É um bom modelo de volatilidade estocástica. Okay? Então, Bitcoin, Ethereum e as demais moedas aí. Okay? Okay. Bom, e o processo de salto na média? Tá? Uma coisa importante aqui
O processo de salto na variância leva a uma mudança permanente no nível global. O processo de salto na média diz o quê? Qual foi o momento que o retorno dos ativos foi dependente entre ativos? Quando a gente olha aqui, tá? Essa tabela, essa figura aqui me mostra, okay, a probabilidade de ter ocorrido um salto, uma realização, uma inovação que afetou todos os ativos em um mesmo dia. E quando a gente olha aqui, basicamente, principalmente no período que tem alta volatilidade, tem muitos saltos aqui que são comuns. Então, esse mercado, se o nosso modelo é uma boa descrição do mercado de criptomoeda, ele está me dizendo que tem muitos eventos aqui que afetam conjuntamente todas as séries de moedas virtuais. Então, tem uma dependência que é bastante relevante entre ativos. E como eu comentei, essa dependência aqui é mais difícil de caracterizar porque ela é não linear. Então tem períodos aqui, por exemplo, nesses dias que os ativos são basicamente independentes, na média. Mas tem muitos dias aqui que esses ativos são bastante correlacionados. Aqui é a probabilidade não condicional de ter salto conjunto na média, que é próxima de 0,35. Isso quer dizer que em 35% do tempo, os retornos nesse mercado são correlacionados. Ok? Aí tem uma continha aqui. Ok? Aqui, opa. Aqui, dentro de cada ano, aqui, aproximadamente 125 saltos correlacionados. Tá? Ok? Por que isso é importante? Se eu estou fazendo, por exemplo, alocação de carteira, e os choques têm magnitude semelhante, okay, eu não estou fazendo hedge comprando outra moeda. Okay? Na verdade, eu não estou fazendo hedge de nada. Tá? Okay? Aqui só uma medida de ajuste do modelo, aqui para volatilidade. Okay? Então, o erro médio do modelo SV tradicional. Aqui é o modelo SV tradicional. Aqui é o nosso modelo de salto duplo. Aqui, erro quadrático médio. Ok? Tá? Não necessariamente nosso modelo é o melhor para todas as séries. Okay? Mas tem algum, em geral, tem algum ganho preditivo em colocar o componente de salto naquela estrutura. Tá? Bom, uma outra questão importante que é relevante nesse mercado aí é: como é que eu mensuro o risco de mercado? Okay? Quando você vai investir, por exemplo, num fundo de investimentos, o cara tem que reportar uma medida que é o chamado Velocity Risk. O Velocity Risk é uma medida que diz o quê? Se eu assumo um nível alfa, ou 1 menos alfa, depende da convenção, me diz que se a minha carteira vai ter uma perda maior do que esse valor, que é chamado Velocity Risk, em alfa por cento do tempo. Então, por exemplo, se eu calculei um Velocity Risk de 4% e um alfa de 5%, quer dizer que em 5% do tempo, o meu ativo vai ter uma perda igual ou maior do que 4%. É uma medida de risco ligada a risco de cauda. Então, é como eu me protejo de eventos que têm eventos extremos, eventos, perdas muito grandes. A forma tradicional de calcular isso daí, essa medida aí, é um quantile da distribuição alfa, mas o problema é, se a gente olhar visualmente aqui, o Velocity Risk, a probabilidade aqui de exceder um certo valor, obviamente ele muda no tempo, porque ele não é constante no tempo. Uma forma tradicional de capturar esse efeito é usar algum modelo de volatilidade condicional e uma aproximação gaussiana. Então, basicamente, eu vou calcular o Velocity Risk de 5%, pegando o quê? A média do retorno menos 1,64, o desvio, a volatilidade no período T. Então, isso permite calcular um Velocity Risk dinâmico. Ok? Poderia fazer uma aproximação com GAT, com SV.
Qual é o problema desses modelos? É que esses modelos aí não capturam o quê? Saltos, que é a ideia que o padrão médio nesse modelo aqui de variância pode estar mudando no tempo. Então, se, por exemplo, a variância mudou de patamar e o meu modelo não ajustou, eu posso estar o quê? Subestimando o risco da minha carteira. Okay? Que é uma coisa complicada nesse mercado, tá? Porque ele é muito volátil. Então, se ele é muito volátil, subestimar o teu nível de risco é pedir para coisas ruins acontecerem. Okay? Que quando cair, vai cair pra caramba. Okay? Então a ideia aqui foi verificar como o nosso modelo aqui permite calcular a Velocity Risk. Basicamente aqui o que a gente controla é que o modelo vai incluir no cálculo de Velocity Risk tanto a mudança do nível global, o modelo captura, quanto o quê? A variabilidade que é introduzida pelos saltos conjuntos da média. Ok? Então esse é o cálculo aqui na linha, acho que vermelha, é o Velocity Risk estimado pelo nosso modelo. Tá? Bom, para as 9 séries. Ok? Aqui é o cálculo que vem do modelo SV tradicional, que não incorpora nem mudança de padrão global, nem salto. Ok? Bom, como é que a gente pode verificar se o modelo de Velocity Risk funciona bem? Se o modelo de Velocity Risk funciona bem, eu preciso que o número de dias que houve excedente, que eu estourei o VAR, seja compatível com o quê? Com o nível. Se é um VAR de 5%, eu espero que aproximadamente 5% do tempo eu tenho excedente. Como é que a gente testa isso? Basicamente, é o que a gente pode fazer, que é chamado teste de cobertura aí de Christoffersen, tá? Que era um cara muito importante em economia de finanças, que faleceu recentemente, bastante novo. A ideia é fazer um teste para cobertura nominal do processo. Então, a gente faz um teste que é basicamente contar o número de violações e verificar se isso é compatível com a cobertura nominal. Ok? Esse resultado aqui é o p-valor desse teste, ok? Tá, então a ideia aqui é que se o meu modelo está especificado corretamente, ou seja, o VAR tem a cobertura empírica correta, eu não devo o quê? Rejeitar a hipótese nula. Aqui é o VAR calculado pelo modelo de salto, a 5%, e o modelo de SV tradicional, a 5%. O resultado que a gente tem aqui, quando calcula com o modelo de salto, a 5% ele está bem especificado, e o modelo SV, tirando o Bitcoin, está mal especificado. Legal. Essas são as boas notícias. O problema está a 1%, que são os eventos ainda mais extremos. Esse daqui, nenhum dos dois modelos consegue capturar. Ok? Então, e aí depois dá para explicar esse evento aí. Okay? Bom, como interpretar o resultado? Okay? Aquele resultado ali da volatilidade é difícil porque, como o Fábio comentou, como não tem nenhum fundamento explícito para essas moedas, é difícil de olhar. Sei lá, se é a Petrobras e teve uma variação de preço, eu olho para onde? Preço de petróleo. Okay? Aqui não dá. O que é possível de fazer aqui é tentar verificar se essa volatilidade é direcionada pelo interesse aí dos populares. Okay? Tá. Okay, então, e uma forma de verificar isso é olhar para esse Google Trends aqui, que é basicamente um índice que mede um número de consultas a um certo conjunto de palavras-chave. Okay? Tá. Essa é uma coisa bem interessante. Ok? Tem bastante usando isso, gente usando isso. Tem esse artigo aqui do Journal Forecast em 2017, aí do Marcelo Perlin, dos meus amigos lá do Sul, que eles mostram que esse componente aqui é relacionado com volatilidade. Bom, se a gente der uma olhada aqui no Google Trends, aqui só agregou por moeda, principalmente quando a gente olha para as mais importantes, o interesse cresce
nesses períodos aqui, que são os períodos, basicamente, que a gente acha o quê? O crescimento na volatilidade global do mercado. Eles mexem um pouco antes, um pouco depois, tem causalidade grande? Não, a gente não testou nada disso. Okay? Eu acho muito difícil de testar. Okay? Afeta, mas ele vai pular de 1 para 2. É, aqui é só mais uma coisa descritiva, né, Fábio? Eu acho mais difícil tentar fazer algum teste aí. Inclusive porque tem muito erro de medida na definição, né? Que como é que a gente pesquisa a palavra-chave? Okay? Tá, então. Claro, claro, pode ter causalidade dupla, normalmente deve ter, né? Eu vejo o mercado nervoso, eu vou lá, o que aconteceu com o Bitcoin, ok? Mas tem uma correlação entre volatilidade aí e esse índice de consultas, ok? Bom, e é razoavelmente compatível com os períodos que a gente acha mudança no componente de volatilidade, ok? E um resultado aí que é interessante, que o Pedro achou, é que o maior hack que teve aí numa bolsa de criptomoedas, que foi nesse período, okay, não afetou nem o componente de volatilidade, nem o índice. Né? Okay? Interessante. Okay? Bom, só para fechar esse artigo aí, comentar rapidinho um outro, que é mais simples. Tá? A gente tentou usar um modelo de volatilidade com salto na média e variância, que incorpora a estrutura de salto descontínuo, tanto na média e variância, para capturar aqueles fatos que são fatos estilizados aí de moeda virtual. Okay? O componente global de volatilidade acompanha, tá, o padrão de negociação aí desses ativos. Okay? E, em termos práticos, se eu estou medindo, quero calcular o volatility risk aí desses ativos, é importante incorporar mudança no padrão global de volatilidade e também incorporar a presença de saltos correlacionados na estrutura de média. Ok? Bom, e isso aí diz o seguinte, olha, primeiro, tem relação entre criptomoedas? Tem. A relação é não linear, tem componente de salto, okay? E esse componente global é bastante importante. Para o cara que está operando no mercado, qual que é o resumo da história? Okay? Eu acho que as pessoas já aprenderam, né? Esse mercado aí é extremamente arriscado. E não tem nenhuma forma simples de fazer hedge aí. Okay? Que um resultado que a gente tem, não comentei, é que só consegue fazer hedge para ativos que não tem salto. É muito difícil de hedgear um salto, a não ser que você tenha um mercado de derivativo bastante líquido, okay? Que ainda não existe para esse mercado aqui. Mas mesmo que não houvesse tanto salto, o fato delas serem correlacionadas já... Não, se tem correlação entre elas, você poderia fazer? Correlação positiva. Compra uma e vende a outra, okay? Ou vende a descoberto. Okay? Então dá para fazer. Óbvio que vender a descoberto, não sei como exatamente está definido esse mercado, né? Não dá para fazer. Porque eu teria que ter um mercado de aluguel aí de criptomoeda que, pela natureza desse mercado, é mais difícil de ocorrer, né? Okay? Mas, em termos de hedge, se a dependência é não linear, é muito mais complicado, ok?
outro patamar, vamos pegar a figura lá. Normalmente, quando eu tenho temos escala do Bitcoin é parecida com esse do Ethereum aqui, que são as duas mais importantes. São as maiores. As demais são menores, né? Opa, deixa eu ver se tem uma. Bom, tem esse cara aqui que é bem volátil, hein? Esse aqui também. Né? Mas nota que todas elas têm um padrão o quê? Enorme de volatilidade. Né? Okay? É um fato estilizado desse mercado aí. Só para fechar rapidinho aí, o último modelo, o último artigo, que é... A gente aplica uma versão desse modelo aí, tá, do modelo de salto, tanto na média quanto variância, só para a série de Bitcoin. Okay? O que muda da interpretação aqui? Que agora o componente de salto na variância, ele está pegando variação descontínua na variância só desse ativo aí, ok? E o componente de média também tem uma interpretação tradicional de variação descontínua grande no retorno, mas não é correlacionado com nenhum outro ativo. Okay? Então, esse era o modelo mais antigo que a gente tinha feito, okay? Que tem salto na média e variância, mas não tem fator comum. Bom? Que é uma generalização aí do modelo, esse modelo aí do Kiper-Hond de 2013. Ok? Okay. Esse modelo aí, a teoria é basicamente a mesma, nem coloquei. Tá? Quando a gente faz a datação aqui de saltos, okay, a gente consegue capturar alguns eventos. Okay, tá? Então, eventos tanto aumento de preço quanto variação negativa aí. Aqui, esse é o componente de volatilidade média. O que é interessante aqui, esse componente ele varia bastante no tempo. Okay? Quando a gente olha para a série de saltos na volatilidade do Bitcoin, aqui a gente tem o número de saltos é bem maior do que na série conjunta, o que faz sentido, tá, em termos de interpretação. Okay? Aqui, eu não mostrei na outra série, mas esse efetivamente é a estimação dos saltos que ocorreram na média, o valor do salto, ok? Tá? Quanto que variou o retorno para em cada dia. Então, tem dias aqui que cai 15%, coisa do tipo aqui. E aqui é a probabilidade estimada de salto em cada dia, ok? De novo, esse modelo é estimado de forma bayesiana por Markov Chain Monte Carlo. E aqui é, tá? Aqui a série, sei lá, cinza atrás é o retorno absoluto. A linha meio, sei lá que cor que é essa aqui, laranja, é o fit da volatilidade e aqui é o componente de nível da volatilidade. Quais são os... tá? Então a gente consegue capturar alguns eventos aí, mas isso é uma aplicação mais simples aí, okay? Tem uma literatura bem longa já analisando a evolução aí de mercados de moedas, okay? Tá. Então se você tem interesse é uma área interessante, okay? Talvez tenha que correr. Talvez esse mercado acabe, né? As pessoas fujam completamente. Então, ele está ficando triste ali. O Jefferson parou de pesquisar, desabou. O que eu não comentei aqui, eu acho que é mais importante, tem toda uma literatura de como tratar economicamente isso aí como um ativo, e isso, se é efetivamente uma moeda ou não, que eu não estou nem... Não estou tratando de nada disso aqui. Estou assumindo que é um ativo e tentando modelar empiricamente aí o que está acontecendo. Okay? Diga, Jefferson.
Ao contrário. Se eu olhar, por exemplo, no intraday, você pode pensar que toda variação de preço é discreta, né? Porque ele pode medir, ele vai mudar em múltiplos da menor variação possível. A ideia que você faz, normalmente o que você faz nesse contexto é usar uma estrutura que a gente chama de modelo de difusão com saltos de tipo Poisson. Okay? Esse modelo aí diz que entre um certo intervalo de tempo infinitesimal, pode ter ocorrido vários saltos. E o número de saltos é modelado como processo de Poisson. Okay? O que acontece é o contrário. No mercado intraday, ele é mais caracterizado por salto do que por variação contínua. Né? Okay? Porque aí o processo de chegada de informação, ele afeta mais diretamente. Né? Okay. Tá. Não, ela bate no preço e faz uma variação. Claro. Também. Isso. Você tem um efeito. Em termos de quando mais baixa a frequência, mais difícil de capturar salto, né? Porque está acumulando essa variação pequena, né? De qualquer forma, a escolha de frequência. Claro. Sim. Tanto que você tem modelos, por exemplo, do para intraday, que o cara falou: olha, eu não preciso nem da parte contínua, modela só como um processo discreto. Então, usa um modelo que ele vai variar, no fundo, é um modelo multinomial. Eu estou contando o quê? O número de variações do preço mínimo. Então, assume que varia um centavo. Então, variou 3 centavos, é que foi 3 vezes o preço mínimo. Então, toda a variação é discreta. Okay? Tem alguns artigos aí do Yassine Atzahali e do Jean Jacó com essa ideia. Né? Okay? Que introduz outro tipo de dificuldade. Mas no intraday tem toda a questão do custo de transação, microestrutura, que aí eu teria que modificar os estimadores. Né? Okay. Mas é bem interessante. Tá? Quem quiser fazer, eu acho que tem bastante coisa para ser feita aí. Né? Bem.